ó. Oi, capitão Tornado. Tá lá agora. Tá bom, ajudar? Calma aí, para aí. Ô, Menise, olha a carinha dele, ó. Que isso, rapaz? Aí é foda. O Bezinho apoio vai ajudar ele, ó. Deu sorte. Olha o lagartixa, hein? Da PM. Essa aqui é pintada. Faltando lagartixa aí! Oi, ô! Ô, lagartixa! Vai não. Se for virar a moto ele é ruim, tá? É ruim. O Raí jogou no Elas.
Originalzinho parece, ó. Eu faço. No pé do morro. Thiago 21. Originalzinho parece, ó. Eu faço. No pé do morro. De vanzinho não, né? É, ué. Ô, olha! Thiago 21 na tocada, hein? Você tá doido? Para branca aí. Você tá doido? Vamos lá, John Leno, pra roiar não, hein? Guidão ali. Olha o sacolão. Ah, desgravado, rapaz. Torcendo pra ele roiar, rapaz.
não tá aqui não. Aqui, camarada, que tá original. Original. Aqui, olha, já estão Aqui com o acelerador. Acelera! Olha o John Lennon lá embaixo. Oi, oi. Essa KTM subiu meio frouxa, não subiu não? Olha a gatinha amarela. É doido. Ó o Mateuzinho, Mateuzinho. O tal do carro, Zé moçada, você tá doido, hein? Olha o Santa Clara. Primeiro. Ah, primeirinha. Olha o capitão, hein? Embreagem boa, hein? Cara, é o Douglas.
Né não, é? Né não? Né não, é? Né não? Ih, não soube ele não. Aí vai passar no meio daquele cupim. Serginho. É. Subiu demais, rapaz. Subiu demais. Olha o Luan. Vai! Vai! Ah, o Reginaldo. Vai, Você ainda quer jogar o carro? É o Douglas! Subiu demais, rapaz. Subiu demais.